tem indicação forte que o Covid-19 e a variante Omicron lota bastante em comunidade. Último dia Departamento de Salubridade e o Ministério de Salubridade, Medio Ambiente e Naturaleza ta urge hoje unindo uma nota de a seguinte recomendação. Atualmente, na cor solta, circula a variante Omicron. Essa aqui ta pega super Cercania de menos de 2 metros e mais largo de 5 minutos por causa do contágio. Nota a que o gênero tem sintomas. bo porpega não, outro, mesmo que não tenha sintomas. Mas terá extra esforço para não ter o vírus cerca da gente com uma imunidade mais frágil. A maneira grande não é a gente com maldade crônica. Não por distinguir entre COVID ou outro vírus, sem fazer testes. se pode sentir algo proteja outro não. A proteção tapa boca é importante para diminuir a chance de pegar outro renda não. Tapa boca está a funcionar maneira um filtro, cuta fango vírus que porta saindo fora da boca e na níscia. tapa boca ora de espaço chique e Será, entre outros, de auto ou de bus. Também, espaço na né, caminha, o portinho de malu malo e frágil, entre outros, de botica, consultório de doctor, hospital, casa de grande, etc. Também, se tu tapa-boca para hende grande na casa. Se tu viste sim, visti, viste um tapa-boca ou cerca de hende tapa-boca, me ter ta tapa, for e naniche tem que cachete, senão é De alto, por de usa menos arco e mais ventana abri. Hasta se si já acaba, tá ta usando tapa-boca. Se si botar topa, família, amigo, hasi esaki saque de ou lugar com bom circulação de aire Só para hora tá cuida, rende malu, ventana não ta abri abrir e ar tá circular. A água é tá preferible pa tene man limpe. ora no por uses akenan por gel ku alcohol man limpe é tá importante ora ta tá kida hende malu pa abo no pega man limpe é tá importante pa abo no hiba ku 13 e virus via mansushi pa otro nan por ase uso di gel test se bo sintoma de of de malu di barika self-test obtenível na botica. self-test por negativo é promédio de sintomas, mientras que toque COVID. Para estar seguro, está bom para repetir o teste no dia seguinte. Para consulta de doctor há-se saque tempo. Chame a oficina do doutor, meça-hora, para o resultado positivo do teste por se si acaso, bom mira mais malo ou bom virá mais está na altura e por evaluar e guiar a situação melhor. Não tarda da chamar um médico ou é a pessoa como se senti mais malo. Tá nos cada um sua responsabilidade de proteger nos mes, nos família, nos ser que queri, colega e nos comunidade completo. Para te bom informar tur momento like e seguir a página de Facebook. Ministry of Health, Environment and Nature.